Bem-vindo a mais um vídeo, pessoal. Então, eu vou estar ensinando como fazer a tapioca rendada. E assim, é muito fácil. Ela é bem parecida com a tapioca tradicional, então não tem mistério. Eu vou começando logo aqui, untando a frigideira com um pouquinho de manteiga. É só um pouquinho mesmo, porque assim, dependendo do queijo que você for usar, o queijo coalho, talvez nem precise, porque às vezes tem alguns queijos de coalho que derrete tanto e sai grudando tudo. Próximo passo, você pega um pedaço de queijo coalho e rala. Pode ser assim, que nem eu tô fazendo, diretamente na frigideira. Pode ralar antes se quiser também. Você faz como preferir. Então, gente, como vocês podem ver, não precisa ser muito, não. Só um pouco assim espalhado já dá um sabor muito bom. Bom, gente, o próximo passo vai ser pôr a massa de tapioca. Eu coloquei ela aqui na peneira para peneirar diretamente na frigideira. Se você já tiver a massa peneirada e quiser colocar elas sem ser dessa forma que eu estou fazendo, pode ser. Porém, eu prefiro fazer assim porque fica mais uniforme. Vai mexendo assim, tá vendo? Porque vai agilizando ainda mais. Enquanto isso, se inscreve aí no canal, caso não seja um inscrito. Deixa o like também. Tô começando agora com os vídeos de receita no YouTube, né? E isso vai ser uma forma de você me ajudar também. E não se preocupe se ficar uma parte maior que a outra, porque a gente no final vai nivelar com a colher. Aí agora vai passando levemente para ir nivelando, tá vendo? E dando um formato à nossa tapioca. Pronto. Agora a gente vai levar ao fogo. Agora você leva a fogo baixo, tá? E vai esperar por alguns instantes, porque a massa ela não demora muito para assar não. Você vai notar quando tiver a hora certa de dobrar ela, quando tiver saltando aqui nas pontinhas, né? Você vai ver que vai soltando a massa da frigideira. E a respeito do recheio, você pode rechear da forma que quiser. Eu vou estar usando aqui um frango, né? Que eu deixei reservado aqui. Mas pode estar colocando um queijo, um peito de peru, um presunto. Fica da sua preferência. Vou estar colocando aqui, porque daqui a pouco vai ser a hora de virar. Ó, você vai notando que fica bem uniforme a massa. Não fica mais solta, tá vendo? Mas eu vou deixar mais um pouquinho, porque não tá bom ainda não. É bom porque dá uma tostadinha no queijo e fica mais gostoso ainda. Você vai soltando aos poucos, tá vendo? Como eu falei, ela já solta. Ó, ela vai soltando. Você vai saber a hora certa por conta disso. Já vou dar uma viradinha já nela, que eu tô vendo que o queijo já deu uma tostadinha. Tem pessoas que preferem ele ainda mais tostado, mas fica questão de gosto mesmo. Se você tiver queijo em casa, pode colocar, misturar o queijo com frango. Você usa a sua criatividade. Vou dar uma viradinha aqui. Ó, essa parte ficou
mais tostada, tá vendo? Vou tentar deixar o outro lado assim, porque eu acho que fica mais gostoso. Mas ela já tá pronta aqui, praticamente pronta. Vou retirar aqui agora, desligar o fogo. E tá aí, então, hein? Nossa, tapioca rendada. Você pode colocar ainda mais queijo, que fica ainda melhor.